Começa agora, Jornal da Terra. Jornal da Terra. A página oeste da nossa grande São Paulo. Jornal da Terra. Está no ar, o Jornal da Nossa Terra. Alô, São Paulo! Uma boa tarde para você que sintoniza aqui o AM 1330. Uma boa tarde para você que ouve a Rádio Terra e que esteve até agora com o Cacá Rodrigues. A partir de agora, a região oeste da Grande São Paulo vai conferir as principais notícias desta segunda-feira. Essa é a edição número 240 do Jornal da Terra, diariamente monitorando a região, esclarecendo os fatos, cobrando as autoridades, servindo o povo da região oeste da Grande São Paulo, fazendo rádio na essência, um rádio interativo, companheiro, prestador de serviço, entrando diariamente na sua casa para levar a boa nova, até mesmo quando a notícia não é exatamente boa, porque pior do que saber aquela notícia ruim é ser privado dela e assim ser escravo da desinformação. E onde não há informação, mora a especulação. A sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. São 5:01, boa tarde para você. E a gente começa com os destaques da edição de hoje, dizendo que o deputado, ainda deputado, João Paulo Cunha, vai mesmo pedir novo julgamento pelos crimes de corrupção e peculato. Você vai passar o Natal e o Ano Novo em casa, hein? Mas tem... Como a gente dizia lá em Sorocaba, no interior, mas tem um rabo mal esse cara, meu amigo. Adolescente de 15 anos usa arma falsa para roubar celular em Barueri. Com o programa Mais Médicos, adotado aqui em Osasco, a cidade vai ganhar a sua primeira faculdade de medicina. Demutran de Barueri marca para janeiro a vistoria semestral do transporte escolar. Prefeito de Carapicuíba, Sérgio Ribeiro, entrega novas viaturas para a Guarda Municipal. Secretaria do Meio Ambiente de Osasco vai fazer homenagem a parceiros, dando o Diploma Verde 2013. Prefeito de Jandira, Geraldo Teotônio, é indicado presidente do Conselho Consultivo da Região Oeste. Carapicuíba abre inscrições para a 31ª Corrida do Peru. Prefeitura de Itapevi abre concurso público para contratar médicos e professores. Jornal da Terra. Apresentação, Rodrigo Lobo. São 5:02. Aqui, hoje, no Jornal da Terra, no Dia Internacional de Combate à Corrupção, eu só podia chamar aqui um convidado que gosta muito de falar do tema, gosta muito de meter a boca no trombone. Da outra vez que veio aqui, causou grande repercussão, e eu tinha que chamá-lo aqui, Délbio Teruel. Uma boa tarde, seja bem-vindo aqui ao Jornal da Terra. Boa tarde, Rodrigo, prazer enorme poder estar aqui com você, com todos os amigos aqui da Rádio Terra. A gente fica muito feliz em poder participar com você, e nesse dia especial, né, Rodrigo? Um dia especial em que acho que todos os brasileiros precisavam se inspirar nesse dia. Obrigado, hoje, né? E mostrar a sua indignação com relação a isso tudo. É, tem muita coisa, muita para falar, infelizmente. Por mais que a gente tenha algumas boas notícias aí em relação ao combate à corrupção, alguns políticos condenados nesse país finalmente indo para a cadeia, gente que meteu a mão no erário público, que tenta se perpetuar no poder usando dinheiro público, preso. Mas ainda tem muita coisa a ser feita, né, Délbio? Está muito longe ainda do que a gente pode sonhar para um país, no mínimo, respeitável, né? Pois é, Rodrigo. Acho que a corrupção é um mal que vem de séculos, né? Mas a gente tem que trabalhar muito em cima disso, tem que fazer muito trabalho, né? Para que possa ir cada vez mais diminuindo. Acho que extinguir é quase que impossível, né? Mas temos que trabalhar muito, né? Acho que está aí um grande exemplo que os homens lá de cima, como diz o povão, estão pagando o preço pela sua... Os primeiros. Pela sua bagunça, né? Bom, hoje, 9 de dezembro, é o 344º dia do ano. Só faltam 22 dias para acabar o ano. Entre os famosos que fazem aniversário nesse 9 de novembro,
o ator Milton Gonçalves, que além de excelente ator, é um cara que briga muito pela questão da consciência negra, também andou militando na política, se não me engano, foi filiado aí ao PMDB, acho que é isso, né? O Milton Gonçalves, acho que houve um tempo que foi filiado ao PMDB. Nem sei se continua ainda. E hoje, como eu estava falando, é o Dia Internacional da Corrupção. Foi estabelecido em 171 países. Hoje é dia que tem uma para se dizer, pode chamar uma comemoração, não, um evento para marcar essa data. E eu só podia colocar essa música aqui para a gente ilustrar esse programa. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse, né? A corrupção é o maior obstáculo ao desenvolvimento econômico e social. Todos os anos, US$1 trilhão é pago em suborno, enquanto 2,6 trilhões de dólares são roubados pela corrupção, o equivalente a 5% do produto interno bruto mundial. É muita sacanagem e é muito dinheiro, né, Delbio? Ai do céu, assusta, né, Rodrigo? Essas olha coisas... isso, US$1 trilhão de dólares em suborno. Você agora que está ouvindo o programa, você agora que está colocando algum no bolso, né? Ontem fechou aquele negócio... Faça uma reflexão, meu amigo. Não fica vermelho, por favor. Já sei que você puxou um sorrisinho, né? Porque do outro lado deve estar... Ah, tem aquele tonto lá gritando isso, né? Mas que vergonha que a gente falar até brincando com essas coisas, porque é muito sério. Né? US$1 trilhão pago em suborno. São estimativas, evidentemente, né? E 2,5 trilhões são roubados pela corrupção. São dados da ONU, só. São dados... que devem estar muito próximos da realidade, mas são estimativas. Ou seja, quanta gente, na outra ponta, quanta gente não morre de fome, subnutrição, você que está aí agora, da mesma maneira, aguardando aquela consulta para 30, 60, 90 dias, parte do que poderia melhorar essa condição está indo embora. Escorrendo pelo esgoto, né, Rodrigo? Escorrendo pelo esgoto. Aliás, ontem foi feita uma matéria, acho que no Fantástico, né, muito interessante a respeito das empresas do terceiro setor, de ONGs, dessas cooperativas de meia pataca que acabam furtando os parques, os recursos já da saúde. Mas enfim, acho que o melhor caminho, né, Deu, pra gente combater a corrupção é bradar o estrago que ela faz na vida da gente, não de todos nós, e cobrar. E muita atenção, minha gente, porque o ano que vem todos nós vamos ter a oportunidade de votar. Então vamos ficar muito atentos, não podemos nos deixar enganar por campanhas bem produzidinhas, bonitinhas. Vamos olhar a trajetória das figuras que vão pedir seu voto. Né? Não vamos trocar o voto por uma camiseta, por uma dentadura, por um emprego que seja. Porque um emprego trocado... Se aquele emprego for para você, você tá vendendo teu voto, tá vendendo tua alma, tá vendendo teu direito de ter uma vida melhor. Não dá, né? E o pior é que acontece isso ainda, né? E acontece muito, viu, Rodrigo? Muito, muito mesmo. A gente fala de... Você tá falando de eleição, né? Tem que tomar muito cuidado com aquelas pessoas que são contratadas, entre aspas, viu, Rodrigo? Para trabalhar na última semana da eleição... Pessoa acha que não está fazendo nada de errado. Eu fui contratado aqui para... O que você está fazendo? Você pergunta para a pessoa. O que você está fazendo? Não, eu estou trabalhando para fulano. Mas você está fazendo o quê? Não, estou trabalhando. Mas o que você está fazendo? Ele não sabe responder. Não sabe. Né? E aí o que acontece? O cara recebeu 50, 100 reais para trabalhar aquela final de semana. E aí o cara arruma um voto, dois votos ou três votos. Muitas vezes decide a eleição. Né? Porque os caras que fazem isso... estão bem equipados financeiramente, Rodrigo, pegam 10, 20 mil pessoas, se cada um arrumar 2, 3 votos, é uma eleição que praticamente... Verdade, decide. Não é? Decide a eleição. Então, isso acontece muito, né? Você vê aí que a gente fica assustado, porque às vezes existem pessoas que são eleitas e você nunca ouviu falar, não sabe do que fez, ou tem uma trajetória como o senhor Valdemar da Costa Neto, por exemplo, que... Boy. O boy, né? Que foi, renunciou uma vez por corrupção,
ganhou a eleição, quem votou? Aí você fala, como é que votaram no cara de novo? E o cara tá lá, vai ser preso, já pediu a renúncia, vai ser preso de novo. Então já você fala. Foi. Não é? Então, eu acho que às vezes aí o erro é nosso, né? Da gente tá aqui que vota, as pessoas que vão lá votar, depois vão falar o quê? Né? Tá aí, ó. Resultado: 1 trilhão de dinheiro jogado no lixo com corrupção. É, o impostômetro hoje de manhã de São Paulo tava marcando quase esse valor: 1 trilhão de impostos arrecadados no país. Você imagina 1 trilhão de dinheiro de suborno, de corrupção? É um, não, uma vergonha. Não, se a gente somar suborno e com o que é roubado, com todas as outras práticas de corrupção, são mais de 3 trilhões. São números assim que a gente não consegue fazer. Entra naquela casa que você não consegue mais fazer comparação e avaliação, mas é muita coisa, né? E o exemplo tem que começar de cima, né, Rodrigo? Eu acho que esses políticos aí que estão sendo presos, que estão aí querendo pousar de heróis nacionais, né, dizendo que a pena é injusta, eu acho que está sendo um grande exemplo para que aqueles que estão pensando em entrar na vida pública, aqueles que têm um cargo, aqueles que estão exercendo a função, pensem duas vezes, né, antes de fazer uma besteira, antes de tomarem uma atitude. E não só os eleitos, né, Rodrigo? Nós estamos vendo aí funcionários antigos de carreira, funcionários de prefeitura, estamos vendo o caso de São Paulo, né? Gente que estava lá há muito tempo em secretarias importantíssimas, como Secretaria de Finanças, Secretaria da Fazenda, envolvidos aí em escândalos absurdos, né? Você vê o tanto que esse povo meteu a mão durante tanto tempo. Então é um absurdo mesmo. Eu acho que tem que ter penas mais rígidas para essas pessoas. É, o cara pensar duas vezes, porque esse dinheiro que está sumindo, muitas vezes está deixando de ir para a saúde, deixando de ir para a educação, enfim. É lamentável. Agora, Delvio, nós vamos falar das questões regionais, especificamente mais adiante, mas o que você acabou de falar dos funcionários de carreira. É bom lembrar também da questão dos trens aí, né? Os trens também, independente disso chegar a algum ente, alguém que tenha voto, alguém que esteja eleito, mas me parece muito claro que realmente o cartel aconteceu e as pessoas deitaram e enrolaram. Aliás, eu avalio assim, a Copa do Mundo, as obras da Copa do Mundo, daqui uns 4, 5 anos, nós vamos poder quantificar e vamos poder falar dos valores que estão sendo roubados agora, né? Estádios que eram para custar 600 milhões vão custar o dobro, obras que agora se atrasam, então precisa fazer tudo a toque de caixa, contratação de emergencial, penduricalhos aqui e ali nos contratos, tudo isso daqui 5 anos, 4 anos, nós vamos estar falando disso, apontando os entes que se corromperam. E o pior é a gente saber que isso está acontecendo, né? Esse é o grande problema. Esse é o grande problema. Está ali acontecendo agora, a gente só vai descobrir lá na frente, né, Rodrigo? E o pior é imaginar que o imbecil que está fazendo isso agora não imagina que vai lá na frente, de um jeito ou de outro, a casa vai cair, né, Rodrigo? Que é bem assim que fala. Né? Apronta, mas a coisa acaba de um jeito ou de outro explodindo. E essa coisa da Copa, você imagina. Isso vai ser acompanhado por várias e várias pessoas, ONGs estão acompanhando isso, gente séria acompanhando isso. Imagina lá na frente, quando começarem a acabarem as prestações de contas, isso. O que nós vamos ter de coisa errada, né? Eu acho assim, até a realização do evento, vamos ficar tudo quietinho. Vai valer a imposição, as ameaças da FIFA de não realização, mas depois vai se estourar tudo e tudo vai começar a vir. É óbvio que vão tentar esconder, mas uma coisa legal que está acontecendo no país é que cada dia está mais difícil esconder o que está errado. As coisas acabam aparecendo meio que em função também do Big Brother que virou a nossa vida. Você vê o teu amigo aqui está fotografando a gente, posta lá, ou seja, tudo nós somos vigiados o tempo inteiro. E essas pessoas que hoje estão se envolvendo aí em atos de corrupção relacionados à Copa do Mundo, pode ter certeza, uma parte disso tudo é registrado em gravadores de áudio, aqueles óculos que também filmam tudo. É isso aí. Hoje a gente vive um Big Brother total, né, Rodrigo? Eu acho que
a tecnologia, né? As redes sociais, enfim. Eu estava lendo uma notícia hoje, não sei se você viu, a filha do Renato Gaúcho teve o celular roubado. Dentro do celular o que tinha? Fotos dela, como veio ao mundo. Imagine, né? Quem era que não fui eu que achei? Eu queria ter encontrado. Encontrado o celular. Então você vê o absurdo que era. E a cabeça da pessoa de tirar uma foto dessa e deixar no celular também, dá, né, Rodrigo? Não, isso não, então, se brinca. Por um lado tem esse lado ruim, mas também tem um lado em que as pessoas daqui pra frente têm que andar na linha, né? Andar certo, andar correto, ainda mais quem mexe com dinheiro público, quem tá num cargo, que está num cargo público, tem que realmente ter a consciência que é para fazer a coisa direito, porque senão... Eu diria que é o seguinte, né, para dizer que nós vamos conseguir colocar consciência na cabeça da nossa classe política, é um processo. Mas que todo mundo, quando vai fazer uma jogadinha onde ele se julga mais esperto, que ele tem um pouquinho de medo, hoje ele já tem. Quando ele fala ao celular, tramando alguma falcatrua dessa, ele fala... posso estar sendo monitorado. Ele já tem um certo receio. E com certeza. Pode ser que escape ou não, ele está jogando um pouco com a sorte hoje. Pelo menos isso, de alguma maneira, tende, com o passar do tempo, a intimidar essas figuras. Agora, Delba, eu vou fazer um primeiro giro de notícias aí, saber o que está acontecendo na região. Na volta, vamos começar a falar da nossa região aqui. E antes de você, até coloquei ali no Facebook, né, Delbo Teruel estará conosco, fazer umas observações em relação à administração Jorge Lapas. Antes de você fazer, e eu queria que você me falasse de dentro do seu partido, que ainda preciso confessar que não compreendo algumas coisas ainda. Então, eu sei que você é declaradamente um opositor, nós já falamos isso aqui da outra vez, opositor ao governo Jorge Lapas, não só porque o Delbo, todo mundo sabe, é um pré-candidato a deputado federal, não só porque já esteve disputando a prefeitura de Osasco, mas porque, até imagino eu, que seja por uma questão ideológica, não se afina com esse tipo não se afina com o modus de trabalhar da administração petista ao longo de muitos anos. É uma opinião sua, né? Mas aí eu vejo que na Câmara Municipal o seu partido continua mais ou menos parecido como estava antes, né? E aí você vai explicar para os ouvintes da Rádio Terra, para os seus eleitores aqui em Osasco, por que que continua assim, o que que você pensa disso. E se isso vai permanecer até no momento de acirramento da campanha política. Porque a gente sabe que na hora as pessoas mudam o comportamento. Aí você pode questionar se isso é correto ou não é, mas muda-se o comportamento. Tem uma maior exposição. Imagino que, não sei se já te cobram isso na rua, mas que vão te cobrar na rua, vão te cobrar isso. Sobre seus parceiros de partido. Nós vamos falar isso daqui a pouquinho. Hoje nós estamos aqui no Jornal da Terra recebendo Delbio Teruel, do PSD. E já já vamos falar das questões regionais. Vamos perguntar o que que ele achou da eleição em Santana de Parnaíba, que é muito recente, foi dia 1º de dezembro. E também das outras questões, dessa manchete que nós demos aqui, do deputado João Paulo Cunha, que está ali brigando, não solta do mandato nem a pau. Que esse deu sorte, né? Até brinquei ali, que deu muita sorte. Vai passar, ao que tudo indica, vai passar Natal e Ano Novo com a família. São 5h18, esse é o Jornal da Terra, onde sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. Jornal da Terra. A sua cidade é nossa notícia. O Demutran de Barueri vai realizar em janeiro a primeira vistoria semestral no transporte escolar em 2014. Veículos do município destinados a esse tipo de serviço devem comparecer na Avenida Guilherme Guglielmo, número 1000, Centro Comercial de Barueri, em frente ao Ginásio José Correia, no Bolsão Central de Estacionamento, nos dias 11 e 18 de janeiro de 2014. Para os que têm placas com finais de 1 a 6, a vistoria está marcada para o dia 11. Para os que têm placas com finais de 7 a 0, a vistoria está agendada para o dia 18 do mesmo mês.
O condutor deve levar o documento do veículo, inclusive o laudo do Inmetro e também o laudo da última vistoria no tacógrafo. Deve ter em mãos a Carteira Nacional de Habilitação e também o curso de formação do transporte escolar. Serão inspecionados a condição geral do veículo e também os itens de segurança, como cintos, por exemplo, além de outros itens que são primordiais para a segurança de todos. A inspeção é feita para que todos tenham segurança no trânsito, principalmente para as crianças, que são transportadas às escolas do município quase todos os dias. Na sexta-feira, 6 de dezembro, o prefeito de Carapicuíba, Sérgio Ribeiro, fez a entrega das novas viaturas da Guarda Civil Municipal de Carapicuíba, que vão auxiliar no trabalho de segurança da cidade. O evento aconteceu no ginásio Tancredão, onde também foram entregues os certificados de formação e capacitação profissional dos GCMs de Carapicuíba. O município de Carapicuíba foi o último da região a implantar a Guarda Municipal. O processo de instituição da GCM teve início em 2009, quando o prefeito Sérgio Ribeiro sancionou a lei municipal e assegurou a inscrição do município no PRONACE, Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania, órgão ligado ao Ministério da Justiça. Já em 2010, a Prefeitura de Carapicuíba realizou o concurso público para preenchimento das vagas e, posteriormente, a contratação dos aprovados, oferecendo treinamento e estágio monitorado. No próximo dia 11 de dezembro, a Secretaria de Meio Ambiente de Osasco irá homenagear colaboradores e parceiros com o certificado Diploma Verde 2013. O evento acontecerá no gabinete do prefeito Jorge Lapas. Empresas, ONGs, representantes da sociedade civil, entre outros setores que apoiaram projetos, eventos e atividades no ano e contribuíram para a construção de uma cidade mais sustentável, serão homenageados. A participação desses parceiros e colaboradores é de extrema importância para despertar a sociedade para a responsabilidade social e ambiental. Alguns dos projetos que recebem apoio são Projeto Biodiesel, Domingo no Parque, Arborização, entre outros. A homenagem acontece anualmente desde 2009 e a cada ano atrai mais parcerias da Prefeitura, que resultam em melhor qualidade de vida ao osasquense. Os assuntos da nossa gente, no Jornal da Terra. São 5h22 aqui na Rádio Terra M, aqui no Jornal da Terra. Hoje estamos conversando aqui com o Délbio Teruel, do PSD. Délbio, antes de falar do seu partido, eu queria ouvir sua opinião a respeito de dois temas. Primeiro, o ex-prefeito Emílio está tomando posse, acabou de tomar posse aí do. Ganhou a eleição para ser presidente estadual do PT. Em que medida você acha que. Como, enquanto adversário político, em que medida ele se fortalece, o próprio Partido dos Trabalhadores fica mais forte na região, ou você acha que não tem nada a ver uma coisa com outra? Ah, eu acho que ele não ganhou a eleição, né? Ele teve a bênção do Lula, do né? Do Papa, né? É, o Papa fez um acordo lá com o cara e aí virou presidente estadual, né? Que é mais ou menos assim que funciona. Ele deixou de ser candidato nessa isso eleição. Isso que eles chamam de PED, né? De eleição direta. É. Processo de eleição direta. A democracia é quando a gente manda, quando os outros mandam, para eles é ditadura, né? Então é bem assim que funciona. Mas tá aí, foi prefeito de uma grande cidade como Osasco, né? Tem que ter o mesmo cacife para ser presidente estadual de uma sigla, que é importante. O PT realmente é uma força muito grande. E o Emílio deu... deu sorte, né? Tava na hora certa, no lugar certo, e acabou aí fazendo um trabalho junto ao Lula, junto à direção do PT, e acabou se tornando aí o presidente estadual do PT, que a gente sabe bem como funciona. Praticamente uma indicação, tinham outros querendo, foram sendo tirados, né, do caminho para que ele pudesse assumir aí a direção do PT. A gente deseja sorte, né? Acho que na região pode influenciar alguma coisa nas campanhas aí de governador no ano que vem, né? Em que, claro, não vai querer de jeito nenhum que o candidato do PT perca na região dele, né? Mas por isso a gente vai estar aí trabalhando firme e forte para combater para que isso não aconteça.
Mas eu acho que, assim, tá num cargo importante, tá num cargo aí de presidente estadual do PT, a gente torce para que ele faça um bom trabalho, né? Que o PT volte àquela linha de que era antigamente, né? Um partido que queria ver a coisa certa, que não se envolvia em corrupção, que tomara que ele consiga fazer voltar aqueles tempos. Se em algum momento da... só para... Pra gente informar quem tá ouvindo o Jornal da Terra. Teve momentos que você teve uma boa relação com o prefeito Emídio lá ocupando lá a cadeira lá? Teve? Tive, não. O Emídio, quando eu fui vereador primeiro mandato, Rodrigo, eu fiz o meu primeiro mandato, foi o último dele. Nós tivemos uma relação muito boa. Eu era um vereador independente, votava as coisas de acordo com o que era interessante e tal. Claro que o Emílio já era vereador, acho que terceiro mandato, experiente. Aprendi muita coisa no primeiro mandato com ele, né? Fiz muita vaquinha pra gente ir final de ano pra Ubatuba. Ele vereador. Ele vereador e eu também. Fizemos muita vaquinha pra passar o final de ano em Ubatuba, né, Rodrigo? Naqueles 4 anos e tal. Mas agora, depois que... Vaquinha, mas vereador ganha bem, que é isso? Mas fazia, né? Fazia lá um recolhe para poder, né, alugar lá uma casa, que alguns gostavam do final de ano de sair para a praia e tal. Então, eu brinco muito com isso, Rodrigo, porque hoje a gente vê, né, alguns líderes do PT que antigamente faziam isso mesmo, viu, Rodrigo? Final de ano a gente ajudava, colaborava na vaquinha para... Às vezes todos davam para que meia dúzia pudesse, né, ter aquela oportunidade. E hoje a gente vê aí coisas absurdas acontecendo, né? Mas, enfim, sempre tive boa relação com o Emílio na época em que era vereador. Depois a gente acabou se afastando um pouco, ele virou deputado, eu virei presidente da Câmara, tomei umas medidas bem diferentes na Câmara para combater a corrupção... Reformei, foram 2 anos de desgaste com muita coisa errada que existia lá dentro, pus a casa em ordem. E nesse período o Emílio era deputado, nós estivemos um pouco afastados. E depois disso tiveram outras eleições que acabaram nos colocando em caminhos opostos, né? Mas, assim, enquanto fomos vereadores juntos, tivemos uma relação muito boa. E você ainda, nas suas andanças pela cidade, você ainda chama o prefeito Jorge Lapas o prefeito da minoria ainda? Isso é uma coisa que não é que dá para esquecer, isso é constatação. Não é? A pessoa que está no mandato com 25% dos votos, não dá para você pensar de outro jeito, né? Agora, justiça seja feita, né, Delbio? Ele está andando bastante na cidade, né? Quem? Ah, mas é claro, né? O cara que tem 25% de voto tem que passar a ser conhecido de alguma forma, né? Então tem que trabalhar mesmo, e até em disputa de cuspe à distância, para que as pessoas possam saber quem é o prefeito da cidade, né? Porque ninguém conhece, ninguém viu. Com 15, 30 dias virou prefeito, não é? Então, é complicado. Hoje o pessoal fala assim, não, precisa andar na rua para o povo saber. Eu falei, aí, ó, o cara virou prefeito com 30 dias, para que andar na rua, né? Então, de uma forma, a gente brinca com isso, né? Não é a verdade, porque a gente gosta de estar na rua o dia inteiro, andar, conversar com as pessoas, mas é a realidade que conhece. Agora tem que andar mesmo, né, Rodrigo? Eu tenho falado isso. Tem que ir mesmo em tudo quanto é lugar, pro povo pelo menos saber quem é o prefeito da cidade. Ligar o nome à pessoa. Ligar o nome à pessoa, porque o pessoal não conhece, né? Agora, você falou dos 30 dias de campanha do prefeito Jorge Lapas. Antes disso, a prefeitura, a candidatura era do João Paulo Cunha. Pois é. Era do João Paulo. E aí agora a gente vive um momento onde pode-se dizer que a gente vê João Paulo Cunha agonizando em busca da sua liberdade. Aí seria uma expressão que cabe nesse momento? Ou você acha que ele realmente deu muita sorte e vai passar aí o Natal Ano Novo em casa? Ah, eu entendo que ele deve estar agonizando, né, Rodrigo? Uma situação dessa. Aliás, né, o prefeito da minoria, a gente não pode deixar de lembrar que ele é sucessor do João Paulo, né? Que saiu por causa do Mensalão e ele assumiu. Isso. Né? Então, traz todo esse esquema aí, aí para um mandato. Quem tinha o problema jurídico era o João Paulo. Mas quem era o vice era o atual, né? Mas então, também é difícil isso, né, Rodrigo? Não, eu sei, mas também é sabido também que eram dois grupos bem distintos dentro do Partido dos Trabalhadores e que para algumas figuras, inclusive para o presidente estadual do Partido dos Trabalhadores, quando se deu o afastamento do João Paulo Cunha, foi um motivo de festa praticamente, né?
Pois. Porque, na verdade, ele queria emplacar mesmo o Jorge Lapas. Né? Mas são essas histórias, né, Rodrigo? São as histórias dos amigos das horas boas, né? É. Quando a hora tá tudo bem, é amigo. A hora que a coisa embarranca, vira inimigo, né? Você vê, o Emílio virou prefeito. Quem era o vice? Quem foi, aliás, em 2000, quem é que deixou de ser... Deixou de ser, não. Quem é que podia ser o candidato a prefeito? João Paulo. O João Paulo virou o vice do Emílio para alavancar a campanha do Emílio a prefeito, para eleger o Emílio em 2004, com todo aquele dinheiro que eles gastaram, que agora a gente sabe de onde veio, né? Para eleger o Emílio em 2004. E agora tá aí. Eles não se entendem. Aí é porque não consegue dividir tanta coisa, né, que tem na cidade, né? Tanto cacique político que arrumaram na cidade, por isso que vai ver que brigaram. Então é complicado. Mas voltando no assunto aí do João Paulo, Rodrigo, eu acho que assim, deve estar sendo uma situação triste para ele, né? Porque você tem aí desespero total, uma sabendo... contagem regressiva. É uma contagem regressiva. A gente, eu hoje ainda falei na TV de Osasco aí, perguntado sobre isso, falei assim, olha, o sentimento que mais dá na gente é de tristeza, né, Rodrigo? Porque, afinal de contas, envolve o nome de um deputado que é de Osasco. Né? E isso deixa a gente muito triste, independente da situação. Eu nunca tive nenhum problema com o João Paulo, sempre foi muito agradável comigo, sempre foi muito polido no trato comigo. Tivemos debates na televisão, na última campanha, nunca tive problema nenhum com ele, sabendo da situação toda. Até fui questionado na época da campanha: pô, você não vai bater? Não fala. Um repórter da Folha de São Paulo perguntou: pô, você participou do debate? Nem falou do mensalão? Eu falei: eu não preciso falar do mensalão. Vocês já falam, vocês já estão aí dando na mídia. Ele já está. Assim, eu ainda brinquei: falei, a candidatura dele já está condenada pelo mensalão. O que eu quero aqui no debate é falar sobre propostas, projetos para a cidade. Então acho que não era o momento, até assim, eu falei no meu programa de televisão e de rádio, citei a questão de mensalão e tal, acho que eles entraram com processo para que eu me proibindo de falar de mensalão no meu horário eleitoral. É uma coisa absurda, né, Rodrigo? É porque era naquele momento ainda o PT brigava para que a palavra mensalão não virasse um substantivo, mas virou, né? Não teve jeito, você acredita, e o juiz negou aquilo, né? O juiz negou, o juiz também achou um absurdo, porque assim, primeiro porque eu não ataquei o candidato, eu falei no modo geral, né, que você ia deixar o pessoal do Mensalão tomar conta da cidade, ia deixar o outro candidato assim, o outro, deu a característica aí de cada um, mas sem dizer o nome, e fui proibido, eles queriam me proibir de falar. Mas enfim, a gente só tem a lamentar, né? Infelizmente, tá aí muito difícil essa situação que vive aí o deputado federal João Paulo, que acho que ganhou mais um períodozinho aí, né? Talvez ganhe mais 6 meses, 1 ano, e vai tentar. Eu acho que ele tem tá no direito de tentar usar todas as artimanhas jurídicas, né, Rodrigo? Sem dúvida, tem direito de buscar onde acha que tem alguma coisa errada. Agora, o que a gente, evidentemente, a gente brinca aqui com essas coisas de, olha, ganhou mais uns dias para passar o Natal e o Réveillon, comeu peru em casa, mas é evidente que é muito complicado, a pessoa já está com a cabeça lá na frente pensando o que pode estar enfrentando, já vê aí alguns companheiros de partido já presos. O tempero do peru esse ano não vai estar bom de jeito nenhum, né? Vai estar um pouco amargo, né, o temperinho do peru. Agora, antes da gente começar a falar especificamente, para não se estender na coisa da administração Lapas, esses dias, semana passada, eu até disse aqui, o CQC fez uma reportagem aqui na Zona Norte, mostrando lá o piscinão entupido, sujo, aquele esgoto a céu aberto, tudo, braço morto, e o PT tem aquela coisa de indicar as pessoas que falam que não falam. No relacionamento com a comunicação aqui, alguns secretários, você liga para eles e fala, o senhor pode vir aqui? Beleza, vai. Outros, depende de passar por um check-in enorme lá, desde aquele problema lá que houve lá com o ex-secretário da SICA, né? O secretário do PSC, que me fugiu o nome aqui. Marcos Arruda, que saiu detonando uma série de obras aí. Detonou o calçadão, falou que nem a mãe dele aprovou a obra. Pois é. O calçadão. Aí agora eles têm que passar por um check-in lá para não poder falar, alguns não falam. Mas aí indicaram lá para essa reportagem o secretário Valdir Ribeiro, que veio aqui, foi muito cordial conosco, foi desses que ligamos para ele, veio direto aqui, muito educado.
mas que acabou dando uma escorregada, né, secretário? Mostrando lá, falando de um contrato que já estava vencido, tentando passar o problema para o governo do estado, para o DAEE, no caso, né? Não para o governo do estado, mas para uma empresa, uma autarquia, uma estatal, né? E que, na verdade, aquele contrato já tinha sido encerrado e a responsabilidade voltou para as mãos da Prefeitura de Osasco. Que medida você acha que, quando você indica, você administrador, quando você indica uma pessoa para falar em nome da Prefeitura, essa pessoa tem que estar muito bem informada até o limite de tudo que está conveniado ou não está, né? O secretário vai lá e aí vem o desmentido, fica sem condição de responder, fica um desgaste danado, né, Delvio? Pois é, Rodrigo, por isso que eu falo, né? Tem que pôr gente competente, né, para trabalhar na prefeitura, gente séria, e não dá, e o PT age muito assim, né, esse governo que está aí, o que passou, a obra, quando foi anunciada, né, o piscinão, obra nossa, né, eles falam, né, que é o PT que conseguiu a obra, mas na hora de fazer a limpeza é do governo do estado, né, e aí eles nem sabem que a obrigação já é da prefeitura. É só lamentar. Só lamentar, né, Rodrigo, uma situação dessa, porque a gente... eu acho que é difícil mesmo para o prefeito, né? Ainda mais nos quadros que tem aí o PT, deve estar sendo difícil mesmo para o prefeito indicar gente competente, gente para trabalhar. Eu falo sempre, tem muita gente que está aí, Rodrigo, que nunca trabalhou, né? Só fez graça, só teve indicação política a vida inteira, aí assume um cargo, fica perdido mesmo. Eu, graças a Deus, trabalhei a vida inteira, Rodrigo. Sei bem como é, até gerencio um supermercado. Sabe como é que é isso, né? Sei como é que faz a coisa, então fica fácil da gente trabalhar, né? Aí, aliás, alguns... eu explicar para o ouvinte, não? Posso explicar para o ouvinte? Posso explicar para o ouvinte? Porque as pessoas, de repente, pegam o barco e não entendem o porquê. É que esteve aqui o próprio secretário Valdir Ribeiro e aí nós... Acho que colocamos alguma fala do Delvio aqui. Uma provocação desse pequeno ser aqui que não resiste a uma provocação. Eu coloquei, pedi pro Delvio antes, lembra disso? Falei, vou colocar. Tranquilo. Eu falei, vou colocar. E ele soltou aqui algo do tipo, ele precisa aprender. Será que ele já aprendeu a administrar o supermercado? Pois é, ele precisa aprender a falar agora, né? A ler antes contrato para saber o que está acontecendo na prefeitura, né? Mas está empolgado aí, né? Está com cargo novo, né? Com vida nova. Toma cuidado, hein? Porque o prefeito Jorge Lapas ocupou essa pasta exatamente. Pois, né? É. Podemos estar falando com ele, futuro prefeito. Então, você vê como é que é, né? Você falou do Marcos Arruda, que criticou o calçadão, não é? Aí, pô, como é que pode? O secretário criticou o calçadão? Eu parabenizei o secretário pela coragem. Mas você, né? Você é oposição, então, lógico que você ia parabenizar. Mas ele falou a verdade, não é? E aí, por incrível que pareça, passou uns dias, o próprio prefeito Lapas disse à imprensa... Fez o seu senão lá, tá certo. Que realmente tal, aquilo era... É. Agora, ele criticou uma obra, o Rodrigo, da qual ele tinha participado diretamente. Ele era o secretário, ele esqueceu que ele foi secretário de obras. É. Né? E quando ele era secretário de governo, foi ele que encaminhou todo o processo, toda a obra, ele que acompanhou. Aí depois vem criticar, quer dizer... fica difícil, né? É uma situação que a gente... Mas você, prefeito, você tem um secretário que sai atirando na sua gestão, você não tem como também. Não, tá certo. Tem que entender o comportamento. Eu entendo que ele fez. O Marcos Arruda foi sincero demais, né, coitado? Não podia ser tão sincero. Não foi tão incompetente como... E a relação com o PSC nunca mais foi a mesma, inclusive. O PSC acabou na cidade por conta desse imbróglio aí, né? Porque... Todo mundo deu uma vazada do partido, né? Eles ficam bravos, né? E o esquema deles é pesado, né? O esquema partidário deles, quando eles vão em cima, jogam duro aí, pegaram no pé do pessoal do PSC. Quando eles acham que não é, que é um partido, então que é um parceiro, então tá debaixo dos pés dele. Quando deixou de ser, é descartável. Meu filho. Agora, é bem assim, né? O cara não pode nem falar a verdade, né, coitado? Agora, Delvio, em relação a esse nojo que é aqui, esse piscinão, e não é um caso único também. Estamos falando desse aqui, porque o assunto aqui hoje é Osasco, porque o Delvio é um homem de Osasco, então a gente está falando de Osasco. Mas temos em São Paulo algumas histórias similares e outras. Tem um problema que as pessoas realmente constroem piscinão e esquecem que tem que limpar aquilo. E porque senão vira um piscinão de cocô mesmo, né?
Agora, por exemplo, uma região como essa aqui na Zona Norte, eu digo como essa porque a rádio, o Estudo da Terra está aqui na Zona Norte, é a melhor solução, a piscinão mesmo, para conter esse problema das chuvas? O piscinão conservado e limpo é uma solução das melhores para poder conter isso tudo, né, Rodrigo? Tanto que, enquanto o piscinão está funcionando direitinho, diminuiu muito a questão das enchentes, a vazão da água foi bem melhor. É que o grande problema, assim, principalmente aqui no Rush Dali, nessa região do Rush Dali, é a limpeza, né? É essencial, não só a limpeza do piscinão, mas a beirada dos córregos, dessa alça do Rio Tietê que tem aqui, que é um absurdo, que você vê aí que você fala, né? Vão bater nos políticos, mas tem que cobrar a população também, porque você limpa, você vê limpar, verdade. Quando limpa, Rodrigo, passa 1-2 meses, você já passa lá, tá cheio de caixa, de papel, de sofá jogado, de um monte de coisa que acaba acarretando o quê? Vai entupir de novo, não é? Vai causar enchente de novo na hora que chover. Então, tudo isso é um trabalho que tem que ser feito em conjunto, né? Tem que esclarecer a população, tem que ensinar, mostrar o que não deve ser feito, certo? Mas também não pode esquecer de limpar o piscinão, não pode esquecer de fazer a limpeza da rua. Né? E nós estamos vendo, não é só o piscinão que está abandonado, não, Rodrigo. Tem muitas outras coisas abandonadas na cidade. Se você andar, você vai ver a dificuldade que estão as ruas esburacadas, as praças sujas, enfim. É uma situação difícil. E eu vou te falar, até entendo, né, a dificuldade do prefeito no primeiro ano, que tem que mexer, tem que acertar um monte de coisa e tal. Mas tá aí, um governo de continuismo que não tem dificuldade de ser o primeiro ano. Teoricamente não deveria ter, né? O atual prefeito era o secretário de governo, então muitos sabe... Muitos secretários são os mesmos. Não é? Sabe o que estava acontecendo, sabe a dificuldade da cidade. É que, infelizmente, Rodrigo, a gente tá vendo essa situação aí. É lamentável porque alegam até que não tem recurso para isso. É o dia a dia. O grande problema da administração petista é esse, Rodrigo. É o dia a dia, é o cotidiano. Não tem condição e não tem competência para fazer a cidade funcionar no básico. Na limpeza, na saúde, na educação, não está funcionando direito. E o piscinão é só mais um resultado disso. E você vê a bagunça que é, que vai lá o secretário de governo e dá um fora desse, né? Faz o prefeito passar uma vergonha dessa, porque não sabe o que está acontecendo na cidade. Não sabe que o contrato... É verdade. Então, a gente fica assustado com isso, né? Isso deixa realmente a gente muito preocupado com o que vai acontecer com essa cidade nos próximos 3-4 anos. Se não conseguir acertar agora no primeiro ano, e já passou um ano, né? Uhum. Nós já estamos... Acabou já. Há um ano atrás eu estava lá na porta do fórum pedindo nova eleição, falando do prefeito da minoria, viu, Rodrigo? Há um ano atrás, e já passou um ano. Né? Então, e a gente vê que a cidade continua, a grande novidade são os médicos cubanos. Agora eles querem trazer a faculdade para cá, que é para ensinar esses médicos, né? Talvez vai seja. Que é por isso, né? Que eles vão trazer a faculdade de medicina para Osasco. Você estragou minha piada, é o que eu ia dizer. Pois aqui. Para ensinar os médicos que estão vindo para Osasco. Olha, Rodrigo, é triste, né? Só lamentar essa situação aí. Por falar em lixo, deixa eu só fazer um parêntese aqui. E Carapicuíba acaba... de lançar uma campanha, O Bicho Vai Pegar. E aí quando a gente vê todo dia, cara, porque eu tava nas manchetes de um problema do lixo, né? Não consegue se livrar desse problema, né? Todos os dias, cara. Eu sei que você vai dizer que Osasco também tem problema, é isso? Não, mas cara, Rodrigo, quando eu fui presidente da Câmara Oeste, nós fundamos uma Câmara de Vereadores da região Oeste, você sabe que o principal objetivo nosso era a luta para ajudar o prefeito, ajudar os vereadores de Carapicuíba na solução daquele lixão absurdo que existe em Carapicuíba, né? Então, era essa uma das ideias de fortalecer junto ao governo do estado, de juntar todas as câmaras, todos os prefeitos, juntar, sabe? Porque, pô, é um interesse, o lixão de Carapicuíba, eu acho que é o interesse das 7 cidades da região Oeste, né? Sim, sim. Das mais próximas aqui. Então, assim como o Rio Tietê, que leva a poluição lá para Santana de Parnaíba, para Pirapora, também interesse das 7 cidades, né? Então, era um trabalho nesse sentido. E a gente só pode lamentar essa questão do lixo aí em Carapicuíba. Olha, além do lixo, viu, prefeito Sérgio Ribeiro, figuraça, bom papo, mas precisa melhorar também a comunicação na cidade. Enfim, quando marcar uma entrevista, ou vem, ou avisa que não vem.
né? Aí fica melhor, né? Porque senão a gente avisa os ouvintes, aí não aparece, aí fica complicado, né? E depois fica, não adianta ficar correndo atrás, tentando apagar incêndio depois, não resolve nada, porque se não vier aqui, se eu anuncio, eu digo, ó, semana passada eu falei, segunda-feira vem um Débio Teruel aqui, se o Débio não vem, vai ter que ter uma explicação pra isso, ó, não pude vir, porque tem uma agenda, blá, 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 fiquei doente, alguma coisa assim. Como aconteceu com o presidente da Câmara de Jandira, semana passada, e amanhã ele vem, tá explicado. Ele ficou preso nos trabalhos, ao trabalho de encerramento do período legislativo lá, e não teve jeito. Mas beleza, se não dá explicação, se ignora, você vem aqui e conta o que está acontecendo. Acho que eu tenho a obrigação de ter uma relação muito clara com quem está me ouvindo, e é isso que eu faço. Agora, Débora, eu preciso fazer um outro giro de notícias. Vamos lá. Agora, eu vou deixar isso para depois do giro, então. Você falar da condução dos vereadores que estão no teu partido lá na Câmara. São dois vereadores, e esses vereadores não estão oficialmente na base, a gente sabe que houve uma declaração da direção do partido, mas continuam, não mudou nada no cenário, e assim, a sensação é que dá que votam sempre com o prefeito. Ou seja, eles estão, seus vereadores, os vereadores do seu partido, seus companheiros de partido, estão certos quando votam porque o prefeito Lapa está fazendo um bom mandato, está mandando bons projetos lá para serem votados? Ou você que tem razão quando reclama de todo esse contexto da administração petista? Vamos falar isso em instantes aqui. 5h45. A sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. O prefeito de Jandira, Geraldo Teotônio, acaba de ser eleito por aclamação presidente do Conselho Consultivo da Região Oeste da Região Metropolitana de São Paulo. A indicação ocorreu durante o workshop Governança Metropolitana e Sociedade Civil, promovido na manhã desta quinta-feira, dia 5, na ETEC Prefeito Brás Pascoalim, em Jandira. No evento de indicação, Geraldo Teotônio recepcionou representantes dos prefeitos, vereadores e membros da sociedade civil das sete cidades, que formam o Conselho Consultivo, além do secretário de Estado Edmur Mesquita, titular da Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano, e de Luiz Pedretti, vice-presidente da Empresa Metropolitana de Planejamento. O Conselho Consultivo da Sub-Região Oeste é um dos cinco órgãos de articulação regional que atualmente compõe o Conselho Metropolitano, que, por sua vez, reúne os 39 municípios da Grande São Paulo. Cabe aos seus membros identificar as necessidades e projetos comuns às cidades da região e apresentá-los à instância macro, que encaminha as demandas ao governo do estado. Em Carapicuíba, seguem abertas as inscrições para a 31ª Corrida do Peru, que acontece no dia 31 de dezembro, encerrando o calendário esportivo da cidade. Tradicionalmente, a prova acontece na região da aldeia jesuítica de Carapicuíba. A novidade deste ano é que a Secretaria de Esportes e Lazer abre espaço para a participação de crianças com 8, 9 ou 10 anos que podem se inscrever para a primeira corrida do Peruzinho. Os interessados em participar da prova devem comparecer no ginásio Tancredão, localizado na Avenida Inocêncio Seráfico 2005, na Vila Freida, portando RG, carteira de habilitação ou passaporte, para em seguida preencher a ficha de inscrição. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 4187-7000. 4187-7000. Jornal da Terra. Apresentação: Rodrigo Lobo. São 5. Deixa eu colocar aqui o óculos, né? 5h48. Esse é o Jornal da Terra, onde sua cidade é nossa notícia. Hoje recebendo aqui o Délbio Teruel, que é sabidamente pré-candidato a deputado federal pelo PSD. É isso mesmo? Pelo PSD. Não, mas tô falando besteira, não, né? Não tá falando, não. É isso mesmo. Porque é pré-candidato. Não pode falar que é candidato, né? Você foi pro partido pra isso, com essa intenção mesmo, né? Na verdade é isso, né? Fui pro PSD até pra, assim, era uma conversa
bem anterior, já que a gente tinha tido com o Kassab e tudo isso. E aí surgiu a oportunidade, depois da eleição, quando acabou a eleição, me convidou novamente e aí acabei ajustando a ida para o PSD. Agora, Adelmo, eu falava antes aqui, e eu preciso perguntar isso. Você, lá tem, nós temos dois vereadores do seu partido na Câmara Municipal, é o Josias e André Capriotti. E, evidentemente, o partido fez uma declaração formal no meio do ano, acho que mais ou menos foi em agosto, junho, e falando da sua independência, já vinha tendo um comportamento independente, mas o que a gente percebe é que os dois vereadores, e aqui não há nenhuma crítica em relação aos vereadores, nada a ver, mas continuam votando quase que em 100% tudo com o prefeito. Isso não vem, é uma opinião pessoal, independente desses dois vereadores, eles estão, quando eles votam a favor, porque eles estão aprovando os projetos que vão, eles aprovam as ideias que chegam lá na forma de projetos. E você tem essa opinião tão reticente à administração petista. Como é que fica internamente no PSD isso? Por isso que é partido, né? Partido é isso aí. Mas você se parte? Não. Mas é assim, ó, Rodrigo. A minha entrada no PSD, quando eu vim para cá, o PSD, no final do mandato passado, apoiava lá o prefeito Emídio, tal, tinha alguns compromissos lá. Quando virou essa nova administração, eles tiveram candidato, o PSD teve candidato a prefeito, então, obviamente, não tinha nenhuma ligação. E eles começaram o mandato, como os dois vereadores, um já era... já veio de um mandato em que ele apoiou a antiga administração. E outra, a Andréia, vereadora nova, eleita agora, e que veio também com a ideia de estar junto, de estar aprendendo na administração. Quando, com a minha entrada, o Rodrigo, claro que ficou uma situação, né? Como é que faz? Deu a minha oposição total, e isso eu deixei bem claro para o Kassab quando me convidou. Tá certo? Disse bem da minha posição, falei, olha, eu não, lá em Osasco eu sei que eles podem, não sei como é que está a fundo a situação da cidade de Osasco, mas quero deixar bem claro, Kassab, eu não concordo, sou oposição ao governo que está em Osasco e quero ter essa liberdade para poder dizer o que eu penso, falar o que eu penso, dependendo do que acontece lá. E tive total respaldo, apoio, e a presidência aqui de Osasco acabou durante... esse período, entendendo a necessidade também do partido se manter numa posição de independência. Né? Até porque, Rodrigo, foi feito isso, e acho que foi muito importante para o PSD de Osasco, de não estar aceitando, porque vivia sempre essa conversa que, olha, o presidente do PSD vai ser secretário de não sei o quê, vereador do PSD vai ser secretário e tal, porque havia uma tentativa, claro, de desestabilizar o partido. Tá. Né? Então, aquela questão de que o partido anunciou que estava deixando a base aliada, que ia ser um partido independente e tal, já é justamente para evitar esse tipo de coisa. Né? Então, o PSD hoje, os vereadores do PSD, a conversa que tem é a seguinte: projeto que for bom para a cidade, vota. O projeto que tiver complicação, o projeto que for trazer algum tipo de dúvida, então os vereadores não votam ou vão receber a orientação do partido. Da direção. Vão votar de acordo com a orientação do partido. Né? Hoje o partido tem essa força até para poder exigir isso dos seus membros. Até porque, vou te falar, se for projeto de aumento de imposto, de aumento de IPTU, você pode ter certeza que nós vamos brigar contra, tá certo? Então, eu acho que tem que ter essa posição. Se eles votam, às vezes eles estão lá, aparecem do lado do prefeito, essas coisas, não tem problema. Acho que o vereador tem que ter mesmo o diálogo, tem que ter a conversa com o prefeito. Já fui vereador e sei como é que é isso, né? Acho que eles têm. Agora, essa situação de participar desse governo foi uma decisão que nós tomamos de não ter isso, porque como é que vai participar de um governo que a gente não concorda com o método que está sendo feito na cidade? Um governo que, na minha opinião e na opinião de mais outros companheiros do partido, não tem legitimidade, porque teve 25% dos votos, então realmente fica difícil. Né? Agora, a Justiça Eleitoral decidiu que eles estão aí, vão governar a cidade, então o PSD tem essa posição de independência na Câmara Municipal, de independência junto ao governo do prefeito Jorge Lapas. E vou te falar, Rodrigo, essa nossa posição aqui influenciou e ajudou muito na posição que o PSD de São Paulo tomou lá agora, na votação do IPTU em São Paulo.
Uhum. Né? Porque até então o próprio PSD de São Paulo participava lá no, estava no governo, na base do governo do Haddad, isso. Apoiou o Haddad. Então, vinha num trabalho em conjunto. E quando nós tomamos essa posição aqui, nós recebemos aqui, por exemplo, o vereador Policy Neto. Sim, figuraça. Né? Grande, uma competência enorme, um vereador que não se pode falar um A do Policy Neto, porque é um trabalhador, sabe o que fala. Corretíssimo. Mesmo. Corretíssimo. E o Policy, naquele momento, ainda falou pra gente, rapaz, vocês estão tomando a decisão correta. Eu tava lá quando teve esse encontro. Você tava lá, não tava? Então, tava naquele dia? Então, o Policy é uma pessoa, assim, um político daqueles que dá orgulho da gente... Tá nos quadros do partido, né? Tá nos quadros, né? Então, e naquele momento ele ainda falou, vocês estão tomando o caminho correto. E aí aquilo foi amadurecendo até chegar o absurdo lá em São Paulo, daquela votação do IPTU, onde o PSD votou contrariamente e agora... Agora assim, o Haddad está sentindo na pele com a popularidade lá embaixo. Então, e você vê, e nós só não tivemos esse problema em Osasco porque eles votaram esse aumento absurdo do IPTU de Osasco no final do mandato passado, né? Sim. Então, o controle absoluto da casa. Pois é, então... Final de mandato é essa situação aí. Acabaram aprovando em Osasco, que não deu... Deu repercussão, mas não deu tanto quanto deu lá quanto em São Paulo. Quanto devia ser, né? Não é? Agora, o Delbio, eu queria agradecê-lo. Tá acabando, infelizmente, Opa. Tá acabando o programa. E, mais uma vez, ressaltar que é sempre bom bater esse papo, aprender um pouco mais sobre a política da região, da cidade de Osasco especificamente. E que... Sempre que achar necessário, manter um contato aí para voltar aqui no programa e falar mais. O ano que vem é um ano de intenso de trabalho para você e a gente sempre vai estar acompanhando de perto, seja para elogiar, mas também para cobrar. E, com certeza. Né? E se o Osasco ganhar um deputado federal ou deputado federal Delbio Teruel, da mesma forma esse espaço vai estar cobrando e elogiando quando... se fizer necessário. Muito obrigado. Tá certo, Rodrigo. Eu que agradeço aqui da oportunidade, agradeço você, a direção da rádio, aqui os funcionários todos, sempre muito simpáticos. E a gente vem aqui, Rodrigo, com alegria em poder falar com você, poder falar com seus ouvintes. E de peito aberto, de cara limpa, venho aqui hoje como um cidadão normal da cidade de Osasco, claro. Né? E amanhã depois, se puder estar aqui com um cargo público, quero poder também falar do mesmo jeito, vou falar abertamente e receber também as cobranças e as críticas claro. Que eu acho que são inerentes aí ao mandato de qualquer um. Tá certo, hoje aqui o Jornal da Terra recebeu o Delbio Teruel do PSD, pré-candidato a deputado federal. O Jornal da Terra está terminando agora, está chegando um amigo Ademir Laurentes e o Som de Sucesso. Amanhã vamos entrevistar o presidente da Câmara de Jandira, que comemorou a sua emancipação política no domingo, o Mi, como é o nome dele mesmo? Tá bom, deixa essa parte, vamos chamar de Mi, todo mundo chama ele de Mi, ele acha que ele prefere o Mi mesmo. Amanhã então vamos conversar com o presidente da Câmara de Jandira, aqui no Jornal da Terra, onde sua cidade é nossa notícia. Um abraço, paz e bem. Não esqueça, onde não há informação, mora a especulação. Termina aqui Jornal da Terra. Jornal da Terra. A página oeste da nossa grande São Paulo. Jornal da Terra. De volta amanhã, 5 da tarde.